organizar três perguntas e respondem, para a gente depois ter uma segunda fase, se for o caso, é isso? Boa tarde a todos. Eu queria parabenizar os palestrantes que fizeram uma bela explanação. Eu sou psicóloga e sou agora mestranda de saúde coletiva aqui no FCM. Como psicóloga, eu sofri muito enquanto estava fazendo a clínica com a questão da medicalização. É uma grande luta, principalmente quando você atende pais e professores que levam lá crianças, como que você fala para eles que não precisa medicar? Eu acho que agora isso deve ser a nossa discussão, porque já é uma questão que já, para além de ser que veio de uma posição positivista, como explicou muito bem, e que é muito hegemônico ainda essa questão, que as próprias famílias, as escolas, como também aqui foi explicada, já estão tão entronizados nessa cultura de medicalizar, que fica difícil você atender uma pessoa e não dar nenhuma recomendação psiquiátrica ou médica. Para ele, você é uma má psicóloga ou você é uma psiquiatra. Como é que a gente faz isso? Obrigada. No, creo que es la misma pregunta, según lo que me decían. Me ha ocurrido que son los padres los que hacen y traen el diagnóstico. Y cuando tratamos de proceder como brillantemente lo hacía el colega, nos tiran a la basura y buscan a otro como cómplice. ¿Cómo salir de esa trampa? ¿Más alguien? ¿Más alguno? Vamos a responder, si alguien se anima más, vamos lá. Bom, eu vou... Antes de responder, eu quero falar da minha enorme alegria por este encontro. Eu quero falar da minha enorme alegria por este bom encontro com o Rossano. E até que o psicólogo no meio não ficou tão espremido, né? Essa foi fácil. E eu queria saber, Rossano, se a gente pode, se eu posso começar a usar, lógico, com o crédito de autoria, começar a divulgar a síndrome da criança normal. Não, mas... Mas, olha, eu acho que é o seguinte, realmente os pais chegam, os professores chegam, né? Mas profissionais também fazem o diagnóstico. Mas eu acredito que, quer dizer, não dá para entrar num raciocínio maquiavélico, né? De achar que as pessoas fazem isto por mal, né? Pelo menos a imensa maioria. Eu acho que alguns formuladores das coisas... tem uma situação um pouco diferente, porque eles sabem o que estão fazendo, tá? Mas não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de pais, de professores, de psicólogos, de médicos que fazem esses diagnósticos. Eles são capturados por esse discurso, um discurso extremamente cientificista, aparentemente neutro, e que, como disse o Rossano, desqualifica toda crítica e toda tentativa de colocar a controvérsia, né? Desqualifica e até ameaça quem faz a crítica. Na verdade, é assim que as coisas funcionam. Mas o que eu vejo é que os pais são capturados, eles acreditam que os seus filhos têm um problema, e eles, quando buscam o diagnóstico e quando eles medicam, eles acreditam piamente que eles estão fazendo o melhor para os seus filhos. Eu acho que é uma tarefa difícil, mas que compete a nós estarmos desconstruindo isso. E eu acho que a gente consegue com muitos. Tem alguns com quem a gente não consegue, né? Mas, na minha experiência, a gente consegue com muitos. Tá? E eu acho que, eu brinco que exageraram na dose e criou uma reação contrária, né? Veja, hoje tem um espaço na mídia que divulga, né, essas críticas à medicalização. Coisa que há muito pouco tempo não tinha nada. Né? Tem uma divulgação, por exemplo, desse evento, está sendo bastante divulgado na mídia, que também não acontecia.
quando teve essa questão da portaria da cidade de São Paulo sobre o metilfenidato, a mídia abriu espaço para profissionais se posicionarem defendendo a portaria. Profissionais da psiquiatria, da pediatria, né, teve um espaço. Então, acho que tem um espaço que a gente precisa conquistar e eu acho que a gente precisa atuar coletivamente. Né, por isso que existe o fisiopatologista, porque quando você parte sozinho, você se arrebenta. O Instituto de Medicina Social tem uma linha de pesquisa que eu acho fantástica, que é exatamente isso, de trabalhar com o ideário das pessoas que recebem os diagnósticos, dos seus familiares. E eu acho que esse é o grande desafio que a gente tem que estar enfrentando e construindo, que é como nos aproximarmos. Eu acho que é estar divulgando e, nas consultas, é estar discutindo. Até porque, quando uma família chega para o Rossano, por exemplo, para mim, a gente já tem também uma experiência viciada, né? Porque quem chega para a gente já chega, né? Mas cada vez mais é mais gente procurando. Então, eu acho que tem um espaço bastante grande aí para a gente estar atuando. Eu acho que o Rossano pode até falar mais. Não, olha só, acho que nesse campo, né, como a Cida falou, eu acho que a vantagem é... desculpa. Nesse campo, a vantagem é que há hoje em dia, esse espaço é um exemplo disso, há um debate aberto a respeito disso. Ele não entra, né, em todos os espaços, todos os níveis, inclusive na universidade. Então, assim, eu acho que há dois níveis de disputa, né? Principalmente respondendo lá a questão da colega lá atrás. Eu acho que há uma disputa para ser feita, é claro que esses níveis não se excluem, né, mas há uma disputa para ser feita no nível da produção de conhecimento. Né, e aí são essas questões, é a gente poder divulgar, né, na contramão desses consensos, olha, né, que não é bem assim. Né, isso não implica em demonizar medicamento. Né, acho que mesmo essas portarias, né, de Campinas, e de São Paulo, são um exemplo disso. Né? Não são portarias que visam eliminar o metilfenidato, né, da sociedade. Né? Não tá, pelo contrário. Né? Elas estão, o próprio fato de existir a portaria, né, é, de certa maneira, pelo menos é o meu ponto de vista, pode haver discordâncias aqui, é uma maneira de reconhecer que há espaço por metilfenidato, não é? Porque simplesmente se não fosse assim, dizia, né? Enfim, está proscrito, ao invés de prescrito, o metilfenidato, né, desses municípios. Então, isso é um reconhecimento de que o recurso farmacológico é um recurso, né, que tem o seu lugar ou tem o seu tempo no tratamento de uma criança. Estou falando aqui também, né, até para ser minimamente coerente com a minha prática clínica, onde eu tenho algumas crianças que são, né, que são medicadas, mas de alguma maneira dizer, olha, isso não pode ser de qualquer maneira. Né? Então, eu acho que tem esse debate, que é um debate no campo acadêmico, de produção de conhecimento, e acho que todo mundo que está trabalhando sobre o tema, né, tem o dever de tornar pública essa discussão, exatamente para que a gente, como os dados da Nature e de outros, né, de outras revistas, mostrando, olha, né, esses remédios têm o seu lugar, mas eles não são essa maravilha que estão, né, que estão dizendo, não. Num outro nível, que eu acho que é essa questão de vocês, que é um nível mais difícil, né, é o nível de um debate na cultura de uma maneira geral. Né, ou seja, o debate com as famílias, é um debate com as escolas. Eu acho que com as escolas, né, não sei se é mais fácil ou mais difícil, mas eu acho que a nossa mensagem para as escolas, eu acho que tem a ver também com a conferência a primeira conferência da manhã, é dizer para as escolas que as escolas precisam voltar a se autorizar a ter um discurso a respeito de crianças que não vão bem, sem obrigatoriamente recorrer aos diagnósticos psiquiátricos, entendeu? Ou seja, a pedagogia, o campo... o campo da educação tem potencial para isso. Né? Isso talvez é um pouco mais complicado, né, em relação aos pais, mas eu acho que é possível se fazer isso também. Como vocês notaram, né, a grande dificuldade é que esse discurso, às vezes, aparece como um bloco de verdade com V maiúsculo e parece não haver brechas. Até aí, como estratégia,
estratégia clínica, né? Algumas vezes, eu até acho, exatamente quando você encontra família, aí estou falando mais em relação a famílias do que às escolas, né? Quando você encontra famílias que já têm uma posição muito dura em relação a isso, né? Não, ele tem TDAH e vai continuar tomando o remédio. Algumas vezes a melhor tática é deixar um pouco então essa questão de lado, como você fala assim, então, ao invés de ficar um embate interminável com os pais, tem, não tem, toma, não toma, dá, não dá, deixar essa questão de lado e poder exatamente dar conta daquilo que o diagnóstico de TDAH e outros e a medicação não dá conta. Outros aspectos da vida, né, da criança que acabam ficando completamente de lado quando o foco é só na etiqueta diagnóstica. Eu acho que são algumas estratégias que permitem furar isso que parece ser um bloco, né, um monolito sem fissura. Tem fissura? Gisela? Olá. Meu nome é Gisela, eu sou da Argentina. Eu tenho um transtorno que eu quero compartilhar com você, o psiquiatra. Eu sou TOI. Eu tenho o transtorno do otimismo incorrigível. E esses encontros empeoram meu... Vai pior meu transtorno, né? E eu quero... está ficando grave já. Então, eu quero parabenizar essa mesa e todos os encontros, porque eu estou comovida, né, com tudo o que está acontecendo aqui. E acho que essa é a forma, né? Começar a questionar as bases dessas coisas, encontrar gente de distintas disciplinas, discutir, por as discussões assim, tudo isso que o que você falava, o monolito da verdade, não é tão assim, não? Não são tão certezas, não? As pesquisas que a CIDA traía, não, para demonstrar que não é todos esses 10 mil papers o que fala, na verdade. Então, acho que a questão é sair de a pouco e em uma escola, como a Maria Teresa falava, uma escola que pediu que nós fôramos para trabalhar lá, uma família, uma criança que muda, que tem um jeito diferente, e de um em um que quizás nós vamos a fazer essa tarefa, não? Mas acho que é possível, e mesas como essas dão conta disso. Obrigada. Oi, eu sou Juliana, sou pedagoga, mestre em saúde da criança e do adolescente, aqui pela Unicamp, e queria ouvir vocês falarem um pouquinho sobre o tema que sempre me preocupa, que são as verdades que caem e novas viram verdades absolutas que caem e novas viram verdades absolutas que caem e a gente fica nessa dinâmica sem questionar o processo em si. Então, quando você fala que o coordenador do DSM diz errei e tudo bem, e ele dá outro nome... E tudo bem, e todo mundo continua usando, sem chacoalhar um pouco a estrutura de repensar essa lógica, me dá uma aflição e uma tensão que eu não consigo ser otimista. Eu sou, dá vontade de enlouquecer junto, né, com essa loucura que a gente vive na prática cotidiana. Então, eu queria entender um pouco mais, se for possível, como é que isso é tão inquebrável, por que que essa lógica é tão inquebrável e por que que o fato, que para mim devia ser tão relevante, do próprio construtor, entre aspas, né, mas de alguém que resolve cunhar uma coisa dessa, assumir que não é bem aquilo, como é que ainda assim essa lógica permanece inabalada? Juliana, né? Juliana, só para... Porque a gente vai falando meio rápido, só para esclarecer um detalhezinho. O Alan Francis, esse que participou do DSM, fez, né? Ele foi o coordenador do DSM-4,
e faz essa, toda essa autocrítica, né? Ele não participou do DSM-5. Então, esse novo diagnóstico, né, não foi uma proposta dele. Ele, inclusive, é crítico em relação a isso. Mas, no restante, o teu raciocínio tá correto, é só para fazer essa correção. Olha, mas você tem todo... Eu fico me perguntando se isso é muito diferente em outros campos do saber, entendeu? Ou seja, né, as coisas vão, né, você tem um movimento interno de crítica e um outro saber se coloca e etc. Ou seja, eu acho que, aí voltando para esse, né, acho que há uma lógica que vai se produzindo, né, que tem a ver com essa noção ultranaturalizada a respeito de transtornos mentais em criança ou em adulto, né, ou seja, que transtornos mentais são coisas que podem ser objetivamente descritas e que a gente simplesmente está afinando o nosso instrumental, entendeu? Então, não, olha, essa classificação não correspondeu. É toda essa discussão do quanto a nossa linguagem pode retratar, pode corresponder de maneira fiel a realidade, né? Então é como se eles dissessem, não, olha, né, a gente está, né, aprimorando a nossa classificação para corresponder exatamente ao que as crianças, né, aos transtornos que as crianças têm, né? Então, assim, eu acho que, de fato, né, é uma lógica um pouco mais difícil de quebrar de dentro. A tendência dela é meio que ir se reproduzindo. A possibilidade de quebrar de dentro é um pouco isso, é mostrar, olha, mesmo, né, estudos usando a metodologia, que é a metodologia mais valorizada por esse campo, que é a chamada, né, medicina e psiquiatria baseada em evidências, onde algum, quer dizer, evidência todo mundo gosta, né, mas nesse campo algumas evidências valem muito, outras evidências não valem, né, evidência do caso acaso, por exemplo, dentro dessa lógica, não vale nada, né? O que vale são estudos controlados com um N de participantes, né? É enorme. A gente mostrar que mesmo estudos dentro dessa lógica não corroboram várias dessas verdades, né? No campo de dizer, olha, não, todos esses transtornos são transtornos neurológicos. No final, o discurso é esse, né? Esses transtornos são transtornos neurológicos. Quando você vai para as evidências científicas, você encontra uma diversidade de achados que não são generalizáveis. Eles, no máximo, correspondem a um subgrupo, né, dos autistas, dos TDAH e etc., né, você encontra mais ou menos a mesma coisa, né? Ou seja, tem uma mistura de ideologia e ciência nesse campo, né, sem que ninguém se preocupe muito. Eu acho que não tem só ideologia, acho que tem ciência também, mas está tudo tão misturado que esse discurso vai sendo reproduzido, aí sim, em vários níveis, né? Desde lá o chefe do DSM-5 até o psiquiatra que está chegando hoje no Congresso Brasileiro de Psiquiatria, que está começando em Brasília e que vai ouvir, né, de gente de fora, de gente de dentro, vários. Aí o conflito de interesse do pessoal, né, que está lá em Brasília não é igual, eu nem mostrei os meus, porque também não faz sentido. Porque não tem. É aquele monte... É aquele monte de laboratório mesmo. E isso, de fato, né, já para a gente... Não dizer que não falou também de laboratório farmacêutico, não dá para só falar disso, mas não falou, né? É como se as pessoas também... Está aí uma outra coisa. Se colocou isso como uma regra, né? Não, olha, para a gente, para esse campo ficar menos promíscuo, os médicos, quando publicam artigos ou apresentam palestras, têm que fazer a sua revelação de conflitos de interesse. Ok, fazem, ninguém está nem aí. Se uma pessoa chegar, e vai chegar amanhã no Congresso Brasileiro de Psiquiatria, um pesquisador nacional ou um pesquisador de fora do país, e mostrar que ele recebeu dinheiro de todas aquelas indústrias que a SIDA não recebeu, né, isso vai ser um slide, ele vai passar o próximo slide. E isso, ou seja, né, o fato da produção do conhecimento ser hoje em dia patrocinada por quem tem interesse comercial, que um determinado tipo de conhecimento seja divulgado e o outro menos, né, é como se isso não fizesse de fato muita diferença, e de fato faz. Então, quebrar o consenso de dentro é mais difícil, mas acho que de fora é mais possível. É
Eu acho que o Rossano falou bastante já, mas acho que a gente está lidando com uma questão de, ok, tem um conhecimento científico, né? Mas o embate não é no campo científico. Né? O embate é em outro campo, é no campo ideológico, sim. É no campo ideológico, político e no campo financeiro. Né? É disso que a gente está falando. E que passa... Quer dizer, eu sempre falo, quando eu apresento meus conflitos de interesse, eu falo que isso, que não basta declarar. O que a gente tem que exigir é que não tenha. Porque, né? Porque naturaliza. Né? E eu acho que essa questão, Juliana, ela passa exatamente por essa naturalização. Né? É natural essa que seja doença, é natural que... Né? É um ideário que vem sendo construído, e isso tem a ver com o modo como se ensina química na escola, no ensino fundamental. Né? O conhecimento científico ele é apresentado em todos os níveis de ensino como natural. Né? Não tem divergências. A gente sempre aprende a história dos que venceram naquele momento. Né? Mas não teve conflito, não teve teorias que perderam, não teve o porquê perdeu. Né? É natural, é absolutamente reificado e naturalizado, como se não fosse uma construção histórica feita por homens, plena de todos os valores e todos os conflitos dos seres humanos. Isso, né? E aí você tem essa reificação do conhecimento, mesmo quando ele não é conhecimento. E aí pesa muito, né? Então, e aí tem a coisa de desqualificar. Né? Aí você tem um espaço de mídia muito grande. Então, quando o Alan Francis criticou, a resposta que deram, inclusive, aqui no Brasil foi, bom, mas ele está criticando porque ele não foi convidado. Né? Que é, quer dizer, sempre a história de você estar desqualificando a crítica. Veja, por exemplo, quando o DSM ou quando o CID muda os critérios... Com base em que eles lançam um transtorno novo na praça? Parece produto de supermercado, né? Assim, mas com base em que? Isso não é. É naturalizado. Quer dizer, tem essa doença agora. Ok, mas por quê? Né? Quando tira um, né? Quando põe outro. Aliás, quando tira, sempre tem, né? Porque tira por pressão. Mas é exatamente essa coisa de naturalizar e reificar é que permite que a gente continue sempre nesse plano da maquiagem. E isso que acontece, acontece também nos periódicos científicos. Né? Quer dizer, a mesma coisa que tem nos congressos da indústria financiando, você tem... Quer dizer, você não publica qualquer coisa. Tem nos periódicos científicos, os comitês, e aí é sempre o mesmo grupo, você tem... nos nossos primos no campo científico, né? Eu vou explicar o que são os nossos primos. Eu dizia que os nossos pares, quando iam para as agências de fomento, viravam ímpares. Né? E eu acho que eles são números primos. Eles nunca foram pares e não são ímpares, eles são primos. Números primos, aqueles que são eles e ponto. Por isso que a gente não se identifica nem com os congressos, nem com as agências. Mas isso dificulta. Né? Mas eu acho que a gente pode tentar combater por dentro, o que é muito difícil, mas eu não tenho dúvida de que vai ser por fora. E aí eu tenho que lembrar e prestar uma homenagem ao nosso querido Vitor Valla. Né? Vitor Valla era um professor muito querido, um historiador, e que militava do Rio de Janeiro. Né? Ele era norte-americano e ele veio para o Brasil, porque a gente brincava com ele que ele veio para cá porque não existe pecado abaixo do Equador. Então, ele veio para cá. E ele era um grande educador popular. Ele trabalhava com educação popular, ele tinha histórias fantásticas. E a grande característica do Vitor é que ele conseguia colocar assim, imagens...
coisas maravilhosas, né? Dizia tudo, só aquilo já dizia. Tem um texto dele lindo sobre a questão de alimentação e que ele discute a questão do salário mínimo, e o texto chama 3 bananas para 4 pessoas. Que é, se você fizer o cálculo da cesta básica, para uma família de 4 pessoas, tem 3 bananas por dia. Então, chama 3 bananas para 4 pessoas. E o Vitor dizia o seguinte, falando da educação, né? Que uma pessoa que vai, chega em casa, mexe no interruptor, acende a luz e não funciona, o que ela faz? Ela reclama porque ela apagou. Com água, começaram a reclamar tarde, porque elas, as pessoas não sabiam que estava faltando água, só agora é que estão sabendo que está faltando água. Mas você paga, você tem direito ao serviço. Que a educação só ia mudar quando as pessoas entendessem que saúde, educação, são serviços básicos pelos quais já pagamos. E que, portanto, tem que ter qualidade. Tem que ser de fora da sociedade se mobilizar, e aí a gente, o papel nosso é de estar fazendo isso, de estar fermentando essa mobilização, para pressionar, porque por dentro vai ser muito difícil.